O grito ecoou pela ribeira como um lamento de fado rasgado, cortando o ar úmido da noite portuense. Inês. Não. Leonor mergulhou nas águas escuras do Douro sem hesitar, o vestido de linho branco se encharcando como uma asa de gaivota ferida. O rio, traiçoeiro com suas correntes escondidas sob a superfície plácida, engolira a amiga de infância num instante de descuido, um tropeço na escadaria escorregadia da ponte de São João, durante a São João fervilhante de fogos e martelos de sardinhas. Inês, com seus 16 anos de curiosidade insaciável, rira da brincadeira de pular sobre as pedras molhadas, mas o riso se transformara em bolhas afogadas. Leonor nadava com a fúria de quem já perdera demais cedo na vida. Seus braços cortavam a água fria, guiados pelo instinto de quem crescera à sombra das caves de vinho do Porto, onde o rio era tanto pai quanto algoz. Sentia o coração martelar como o repique dos sinos da sé ao longe, e num lampejo viu o rosto de Inês, aqueles olhos castanhos como castanhas assadas nas ruas de cedros, o cabelo negro ondulado que cheirava a alecrim do jardim da avó. Segura-te a mim, gritou ela ao emergir, os dedos se entrelaçando num aperto que era mais que salvação, era promessa. As mãos da multidão se estenderam da margem, lanternas balançando como estrelas caídas, e puxaram-nas para a terra firme. Inês tossia, o peito arfando, enquanto Leonor a envolvia num abraço trêmulo, ignorando os olhares curiosos dos festeiros. Nunca mais me assustes assim, murmurou Leonor, a voz embargada pela saudade que ainda não sabia nomear, mas que já pulsava como o fado nas veias de Porto. Naquele momento, sob o céu cravejado de explosões coloridas, algo se partiu e se reconstruiu entre elas, uma amizade forjada no fogo da infância, agora tingida de um segredo que o Douro guardaria por anos. Porto, a cidade invicta, erguia-se ao redor delas como um guardião relutante. As ruas estreitas da ribeira serpenteavam entre casas de azulejos desbotados pelo sal do Atlântico, onde o cheiro de bacalhau frito se misturava ao perfume das jasmins que trepavam pelas varandas de ferro forjado. Inês e Leonor haviam nascido ali, no coração dessa teia de vielas que contavam histórias de navegadores e amantes perdidos no mar. Filhas de famílias humildes, Inês, de um tecelão de sedas na Baixa, Leonor, de uma quitandeira no Bolhão, elas se encontraram aos 7 anos, numa tarde chuvosa de outono, quando o destino as uniu num jogo de esconde-esconde nas arcadas da Rua das Flores. Eu sou a rainha do mar, declarara Inês, erguendo uma concha como cetro, os joelhos sujos de lama do cais do ouro. Leonor, mais quieta, com cabelos ruivos como o vinho do Porto envelhecido, rira e se curvou. Então eu sou tua guardiã contra as ondas traiçoeiras. Desde então, eram inseparáveis. Corriam pelas escadarias da Lapa, colhiam figos maduros nos pomares escondidos do Miragaia e sussurravam segredos sob a cúpula da igreja de São Francisco, onde os ossos dos antigos pareciam aprovar sua cumplicidade infantil. Mas o tempo, como o Douro em maré alta, trazia mudanças. Aos 18, Inês sonhava com as telas de pintores renascentistas, frequentando as aulas noturnas na Escola de Belas Artes, escondendo seus desenhos de rostos femininos sob camadas de paisagens portuenses. Leonor, prática como o granito das muralhas fernandinas, ajudava a mãe no mercado, vendendo queijos de serpa e azeitonas de Trás-os-Montes, mas à noite escapava para as casas de fado na Baixa, onde a viola da rocha chorava melodias de perda e desejo. O fado de Porto, menos polido que o de Lisboa, era cru, nascido das docas e das saudades dos imigrantes para o Brasil, um lamento que ecoava a alma das duas, sem que soubessem ainda porquê. Uma noite, após o resgate no Rio, elas se refugiaram na casa de Leonor, uma quitineta apertada acima da taberna do avô, onde o aroma de pastéis de nata queimados pairava como incenso. Inês, ainda pálida, traçou os dedos no braço de Leonor, sentindo o pulso acelerado. Obrigada por me salvares. Senti como se o rio quisesse me levar para sempre, longe de ti. Leonor corou, o fogo das lareiras de São João refletindo em seus olhos verdes. Onde quer que o Douro te leve, eu vou atrás. Somos como o vinho e a garrafa, inseparáveis. Aquelas palavras, ditas com a inocência da juventude, plantaram a semente de algo mais profundo. Nos meses seguintes, as caminhadas ao longo da margem do rio se tornaram rituais. Sob as pontes iluminadas, a de Dom Luís I, arco de ferro que unia o velho ao novo, elas falavam de sonhos.
Inês desenhava Leonor à luz do luar, capturando o contorno suave de seu queixo, o jeito como seus lábios se curvavam num sorriso tímido. És mais bonita que a céu nascer do sol, confessava Inês, o lápis tremendo. Leonor, por sua vez, cantava fragmentos de fado que aprendera com a avó fadista, voz rouca como o vento no Atlântico. Ó mar salgado, quanto do teu sal são lágrimas de Portugal. A saudade, esse veneno doce que corre nas veias portuguesas, começou a infiltrar-se. Durante a festa de São João, com seus alhos porros e fogueiras, elas dançaram de mãos dadas na multidão, os corpos roçando num ritmo que acelerava corações. Um beijo roubado, atrás de uma carroça de sardinha assada, leve como brisa, mas elétrico como um raio, selou que o rio quase levara. Isto é nosso fado, sussurrou Leonor, os lábios ainda quentes. Inês assentiu, o peito cheio de um amor que Porto, com sua devoção católica e tradições rígidas, não perdoaria facilmente. Mas o amor, como o fado, não se curva ao destino imposto. Elas juraram segredo, tecendo sua história nas sombras das caves de Gaia, onde o vinho Porto envelhecia em silêncio. Inês pintava quadros escondidos, retratos de Leonor como musa renascentista, com olhares que desafiavam os santos das igrejas. Leonor compunha versos em guardanapos do bolhão, estrofes de saudade que cantava só para ela. No teu olhar, o dor se acalma, no teu toque, Porto renasce. A família, porém, pairava como nuvens de tormenta. O pai de Inês, viúvo devoto, sonhava com um casamento arranjado para a filha, com o filho de um mercador de vinhos. A mãe de Leonor, com mãos calejadas de tanto amassar pão de ló, murmurava sobre o tempo de casar e dar netos. Elas riam dessas pressões, mas o medo crescia, como era nas paredes da Torre dos Clérigos. Numa tarde de verão, durante a romaria de São Pedro da Cova, elas escaparam para as praias de Matosinhos, onde o mar Báltico lambia as areias douradas. Deitadas na toalha xadrez, com o som das ondas como viola de fado, Inês confessou: se o mundo nos separar, levo-te no coração, como Amália leva Lisboa. Leonor, traçando corações na areia, respondeu: então o mundo que se dane. Somos o nosso próprio fado. Os anos fluíram como o vinho tinto nas adegas de Vila Nova de Gaia, doce no paladar mas deixando um amargor sutil na garganta. Inês e Leonor, agora com 22 anos, navegavam a juventude em Porto com a delicadeza de quem carrega um tesouro frágil. Pela manhã, Inês trabalhava no ateliê de um pintor na rua de Santa Catarina, restaurando azulejos rachados que contavam cenas de procissões e marinheiros, cada lasca remendada um lembrete de que o amor, como a cerâmica portuguesa, podia ser quebrado mas recomposto. Leonor, fiel à herança familiar, gerenciava a quitanda no mercado do Bolhão, negociando com feirantes de olhos astutos, vendendo figos pretos e queijos de cabra de Aroca, mas à noite transformava-se em escriba de segredos, anotando as melodias que brotavam de seu peito. Seu refúgio era a casa do fado na Baixa, um antro escondido atrás de portas de madeira entalhada, onde o ar cheirava a tabaco e vinho de mesa. Lá, sob a luz tremulante de velas, Leonor ouvia as fadistas, mulheres de jailes negros, vozes como facas no coração, cantarem de amores impossíveis. Há fado em cada esquina de Porto, dizia ela a Inês, puxando-a para uma mesa encostada à parede, longe dos olhares dos habituês. Uma noite, durante uma sessão improvisada, uma fadista idosa, com rugas como mapas do Tejo, dedicou estranha forma de vida a duas almas que se reconhecem no escuro. Inês apertou a mão de Leonor sob a mesa, os dedos entrelaçados como raízes de oliveira. O amor delas crescia em silêncios cúmplices. Caminhadas pelo jardim de Palácio de Cristal, onde pavões exibiam caudas iridescentes e o ar perfumado de magnólias as envolvia, eram seus templos. Inês esboçava Leonor reclinada num banco de ferro, o sol filtrando através das folhas de castanheiro, capturando o rubor em suas bochechas como o vinho rosé de bairrada. És a minha musa, o meu fado vivo, murmurava Inês, o pincel dançando na tela. Leonor, por sua vez, recitava poemas compostos no balcão do mercado. Teus olhos, dois portos seguros onde a minha alma atraca sem medo. Mas o mundo exterior, com sua teia de expectativas, apertava o cerco. O pai de Inês, o Sr. Manuel, um homem de bigodes grisalhos e fé inabalável, começou a frequentar a missa na igreja dos clérigos com mais fervor, orando por um bom partido para a filha.
Ele sonhava com o filho de Dom Afonso, o dono das caves de Sandman, cujos vinhedos em Gaia produziam o melhor tawny. Inês, o futuro é na família, no altar, dizia ele à mesa, servindo sopa de couve com chouriço, ignorando o brilho fugidio nos olhos da filha. Inês assentia, o estômago revirando como o estômago de um navio em tormenta, e escapava para os braços de Leonor, onde confessava: sinto-me como uma prisioneira nas muralhas de Fernão Magalhães. Leonor, cuja mãe, Dona Rosa, era uma força da natureza com mãos que amassavam o destino como massa de broa, enfrentava pressões semelhantes. Menina, o tempo voa como gaivota. O João do padeiro é bom rapaz, tem forno quente e pão fresco. Leonor ria, mas por dentro, o medo se instalava como névoa matinal no Douro. Elas juravam lealdade em juras sussurradas nas escadarias da livraria Lelo, entre as estantes de livros empoeirados que cheiravam a couro e aventura. Se nos descobrirem, fugimos para o Algarve ou para Lisboa, onde o fado é mais livre, propunha Inês. Leonor, beijando sua testa, respondia: ou ficamos e cantamos o nosso fado alto, para que Porto ouça. Um conflito sutil surgiu quando Isabel, prima de Leonor, uma moça de 25 anos com língua afiada como faca de ourives, começou a notar as ausências prolongadas. Isabel, costureira na rua de Passos Manuel, tecia vestidos para as damas da alta sociedade e ouvia fofocas como quem ouve confissões. Onde andas tu, Leonor? Com aquela pintora boêmia? Cuidado, prima, Porto tem olhos em cada janela. Leonor desdenhava, mas a semente da dúvida plantada crescia. Isabel, invejosa do laço indissolúvel das duas, começou a observar, anotando horários e olhares trocados no mercado. O primeiro abalo veio numa tarde de outono, durante a feira de São Mateus em Vilar de Mouros, não, espera, em Porto, a feira das colheitas no jardim público. Inês e Leonor passeavam entre barracas de maçãs reinetas e melões de Santa Maria da Feira, rindo de um malabarista com bolas de fogo. Num impulso, Inês comprou um colar de contas de vidro colorido, como os que as pescadeiras usam no cais de Gaia, e pendurou no pescoço de Leonor. Para que leves um pedaço de mim sempre contigo. Mas Isabel, espreitando detrás de uma tenda de vinhos verdes, viu o gesto íntimo e franziu o sobrolho. Naquela noite, sussurrou à tia Rosa: há algo de estranho entre Leonor e Inês. Não é de irmãs. Leonor sentiu o vento mudar como antes de uma tempestade no Atlântico. Confrontou a prima numa manhã chuvosa, sob o toldo do bolhão. O que queres, Isabel? Inveja porque eu tenho uma amiga verdadeira? Isabel, com olhos como azeitonas pretas, rebateu: amiga? Ou algo que o padre não abençoaria? Cuidado, Leonor, o fado de amores proibidos acaba em lágrimas. As palavras feriram como agulha de costura e Leonor correu para Inês, chorando no ateliê, onde o cheiro de terbentina misturava-se às lágrimas. Ela sabe, Inês. Ou suspeita. O que fazemos? Inês, limpando as mãos em farrapos manchados de azul cobalto, abraçou-a forte. Amamos mais devagar, mas amamos. Porto é nossa e o amor também. Elas selaram o pacto com um beijo lento, saboreando o sal das lágrimas como o mar em ostras frescas. Mas o segredo, como o vinho Porto, fermentava, pronto para explodir. Enquanto isso, o talento de Inês florescia. Um quadro seu, uma visão do Douro ao amanhecer, com silhuetas de amantes à margem, ganhou menção na exposição da Galeria de Arte Moderna. A crítica elogiou a luz íntima, quase confessional, sem saber que era o reflexo de noites roubadas. Leonor, orgulhosa, compôs uma letra de fado inspirada nele. Nas águas do Douro, dois corações se afogam no amor que o dia não vê, mas a noite guarda. Cantou-a baixinho para Inês, a voz tremendo como corda de viola. A tensão cresceu quando o Sr. Manuel anunciou o noivado pretendido. Dom Afonso aceita, Inês. O casamento em primavera, na catedral. Inês empalideceu como azulejo sem cor, o mundo girando como a roda de um moinho em amares. Correu para Leonor, que a recebeu na quitanda fechada, entre sacos de arroz carolino. Não posso, Leonor. Sem ti, sou só sombra.
Elas choraram juntas, planeando fugas impossíveis, para Coimbra, onde o fado académico ecoa nas serentas, ou para o Alentejo, terra de planícies livres. Mas o destino, caprichoso como o fado, reservava mais provações. Isabel, movida por uma mistura de zelo e ciúme, confidenciou à mãe de Leonor. Dona Rosa, chocada, confrontou a filha numa ceia de bacalhau à brás. É verdade? Amor de mulheres? Isso é pecado, Leonor. O Senhor castiga. Leonor, o coração em frangalhos, negou com veemência, mas o dano estava feito. O boato espalhou-se como fumaça de lareira, sussurrado nas confessões e nas missas. Inês, ouvindo os murmúrios no ateliê, sentiu o chão ceder. Numa noite de insomnia, escalou a torre dos clérigos sozinha, o vento uvando como lobo no Gerês. Dali via Porto estendido, a fita prateada do Douro, as luzes da ribeira como constelações caídas. Porquê, Deus? Porquê nos amaldiçoar com este amor? Lágrimas caíram, misturando-se à chuva fina. Leonor encontrou-a ali ao amanhecer, exausta mas determinada. Vem, amor. Vamos cantar o nosso fado, mesmo que doa. Elas desceram de mãos dadas, prontas para o confronto que viria. A traição veio como um acorde dissonante no meio de uma melodia perfeita, afiada, inesperada, rasgando o véu de ilusão que Inês e Leonor teciam com tanto cuidado. Foi Isabel, a prima de olhos invejosos, quem acendeu o pavio. Num domingo de sol poente, durante a procissão de Nossa Senhora da Conceição na Igreja do Carmo, ela se aproximou do Sr. Manuel com um sorriso falso como máscara de carnaval. Tio Manuel, ouvi coisas. Sobre Inês e aquela Leonor do Bolhão. Coisas que não convêm a uma moça de família. As palavras, envenenadas com o mel da falsidade, caíram nos ouvidos do viúvo como gotas de ácido em pergaminho antigo. O Sr. Manuel, homem de poucas palavras mas convicções de granito, esperou o fim da missa para confrontar a filha. Na sala de jantar da casa na rua de Sedufeitas, com o relógio de pêndulo marcando horas inexoráveis, ele bateu o punho na mesa de castanheira. É verdade, Inês? Este desvio? Porto é católica, filha. O que dirá o padre na confissão? Inês, ajoelhada perante o pai como perante o inquisidor, sentiu o mundo encolher. Pai é amor puro como o Tejo em cheia. Não desvio, mas verdade. Ele, olhos marejados de decepção e medo pelo além, amaldiçoou o dia. Então és filha do pecado. Sai da minha casa até aprenderes o caminho reto. Expulsa, Inês correu pelas ruas empedradas, o vestido rasgando nas quinas afiadas, até o abraço de Leonor na ribeira. Ela contou amor. Isabel nos traiu por ciúme, por medo do que não entende. Leonor, com o chale da mãe nos ombros, apertou-a contra o peito, sentindo os soluços como ondas no peito. Traição é o fado de muitos, mas o nosso será de resistência. Naquela noite, abrigadas na casa de uma tia distante de Leonor em Vila do Conde, terra de rendas e peixe seco, elas juraram vingança mansa, ignorar o veneno, florescer no exílio. Porto, porém, não as deixava partir tão fácil. A cidade, com sua alma de navegadora, sussurrava segredos em cada esquina. Os boatos se espalharam como o cheiro de francesinhas nas tascas da Baixa, as duas do rio, amor de Eva e Lilith. Amigas de infância viraram costas, clientes do bolhão cochichavam ao ver Leonor. Dona Rosa, dilacerada entre fé e sangue, visitou a filha em segredo, trazendo pão de Deus e lágrimas. Filha, o Senhor perdoa, mas a sociedade. A sociedade é cruel como o mar em dezembro. Leonor, endurecida como concha de amêijoa, rebateu: Mãe, o amor é o meu fado, e eu o canto alto. Enquanto o escândalo fervia, o talento delas se tornava escudo. Inês, instalada num quarto alugado perto da Foz do Douro, pintava com fúria catártica. Seus quadros, paisagens de Porto tingidas de saudade, com figuras etéreas de amantes nas margens, começaram a ser vendidos em feiras de arte no Jardim Marques de Oliveira.
Um crítico do Jornal de Notícias escreveu: Inês traz a luz do dor para as sombras da alma, um fado visual que emociona. O dinheiro pingava como chuva fina, suficiente para sustentar o sonho. Leonor, por sua vez, ousou o impensável e inscreveu-se num concurso de fado amador na Casa da Guitarra, no coração da Baixa. Com viola emprestada e chale negro, subiu ao palco improvisado, o coração batendo como tambor de romaria. Cantou Meu Amor, Meu Fado, uma composição própria. Nas ruas de Porto, dois corações se encontram contra o vento do norte, o amor resiste e encanta. A plateia, mistos de descrentes e românticos, silenciou-se, depois aplaudiu com fervor. Uma fadista consagrada, Dona Maria Amália, aproximou-se após: Menina, tens a voz da saudade verdadeira. Mas cuidado, o fado revela segredos. O sucesso trouxe aliados inesperados. Dona Maria, viúva de um marinheiro perdido no Cabo da Boa Esperança, tornou-se mentora. Em sua casa em Miragaia, cheia de discos de Amália Rodrigues e fotos amareladas de Alfama, ela ensinava Leonor os ritmos da viola da rocha, os rubatos que alongam a dor como fio de tear. O fado é mulher, Leonor. Forte, mas frágil. Como o teu amor. Inês, convidada para as lições, desenhava Dona Maria, capturando as rugas como sulcos de rios secos. A idosa, percebendo o laço, sorriu cúmplice. Amor assim é bênção, não maldição. Porto viu piores tormentas. Mas o conflito escalava. Dom Afonso, o pretendente rejeitado, furioso com a humilhação, espalhou calúnias nas caves de Gaia. Inês é louca, imprópria para casamento. O senhor Manuel, consumido pela vergonha, adoeceu, uma febre que o confinou à cama, murmurando salmos entre delírios. Inês visitou em segredo, ajoelhando ao lado da cama com cheiro de camomila. Pai, perdoa-me. Amo como Deus fez o mar amar a terra. Ele, fraco, tocou sua mão. Filha. Talvez o senhor tenha formas estranhas de amar. Isabel, a traidora, não escapou ilesa. Seu ciúme, alimentado por uma paixão não correspondida por um aprendiz de sapateiro, a consumia. Num encontro acidental no mercado dos lavradores, Leonor confrontou-a: Porquê, prima? O que ganhas com a dor alheia? Isabel, olhos baixos como freira em penitência, confessou: Inveja, Leonor. Tens um amor que eu nunca terei. Perdoa-me. As palavras foram um bálsamo parcial, mas a confiança quebrada deixava cicatrizes. Enquanto isso, o romance delas se aprofundava em gestos cotidianos. Acordavam com o canto dos galos na foz, partilhando café com pão de avintes, rindo de anedotas sobre as gaivotas ladras do cais. À noite, deitadas em lençóis de linho bordado, sussurravam planos. Um dia, abrimos uma casa de fado só nossa, onde o amor canta livre. Inês pintava nos velados de Leonor à luz de vela, traços suaves que evocavam as curvas das colinas do Douro. Leonor compunha estrofes que Inês ilustrava em cadernos secretos, um diário de amor, guardado como relíquia. O ponto de virada veio numa noite de eclipse lunar, visível das varandas da Ponte de Luís. Porto parou, crentes rezando contra o presságio. Inês e Leonor, no alto da ponte, viram a lua sangrar vermelha como vinho de colheita. É sinal, amor. Mudança, disse Leonor. Inês, tremendo no vento, propôs: fugimos. Para onde o fado nos levar? Mas o destino, teimoso, as reteve. Na manhã seguinte, Dona Maria ofereceu: fiquem. Eu as protejo. Porto precisa de vozes como as vossas. Com isso, elas decidiram ficar e lutar. Leonor gravou seu primeiro disco numa pequena editora de fado em Gaia, Saudade Ribeirinha, com faixas que velavam seu amor em metáforas de mar e rio. Inês expôs numa galeria na rua de Miguel Bombarda quadros que a crítica chamou de hino à identidade portuense, com toques de intimidade proibida. O sucesso os blindou parcialmente, mas o preço era alto: olhares enviesados nas ruas, sussurros nas tascas. O clímax se aproximava, como o crescendo de uma viola em fado trágico. O senhor Manuel, recuperando-se, exigiu reconciliação. Volta, Inês.
Esquece essa loucura. Mas Inês, fortalecida, recusou. Pai, o meu caminho é com Leonor. A ruptura foi um abismo, mas libertador. O coração de Porto batia em ritmo de fado naquela primavera de 2025, mas para Inês e Leonor era um pulso febril entre o êxtase e o terror. Com o apoio de Dona Maria, elas montaram um pequeno estúdio na Ribeira, um sótão acima de uma tasca de tripas à moda do Porto, com janelas que emolduravam o Douro como tela viva. Ali, o amor se manifestava em criações compartilhadas. Inês pintava murais nos paredes, cenas de fadistas etéreas entrelaçadas com vinhas de uvas Toriga, enquanto Leonor ensaiava com a viola, a voz e quando pelas vigas de madeira centenária. A traição de Isabel havia rachado tecido familiar, mas também tecera novas alianças. Dona Rosa, após noites de rosários e vinho de missa, visitou o estúdio com uma travessa de ovos moles de Aveiro, doce penitência. Filhas, eu errei, guiada pelo medo. O amor, mesmo assim, é dom de Deus. As lágrimas fluíram como o rio em cheia e, pela primeira vez, a mãe de Leonor ouviu a filha cantar para Inês uma balada inédita. No teu abraço, a saudade se cura Porto nos uné, o mundo se para. Dona Rosa, emocionada, abençoou-as em silêncio, um rosário de perdão. O Sr. Manuel, porém, resistia como o granito do Monte de Santa Luzia. Confiado a um sanatório em Viana do Castelo, recebia cartas de Inês, ilustrações de flores de laranjeira, acompanhadas de versos de Leonor. Pai, o amor não é cadeia, é asa. Lentamente, as respostas vinham, rabiscos trêmulos, pedindo fotos do Douro. Um dia, ele apareceu à porta do estúdio, apoiado numa bengala de castanheira. Filha, vi o teu quadro na igreja. É belo. Como tu. O abraço foi desajeitado, mas real, o primeiro passo num caminho de reconciliação. Enquanto isso, o mundo artístico de Porto as acolhia. Leonor foi convidada para o Festival de Fado na Casa da Música, um palco de vidro e aço que contrastava com a tradição rústica. Nervosa, ela dedicou a performance a duas almas ribeirinhas, cantando com Inês ao fundo, que projetava slides de suas pinturas em tempo real. A plateia, de boêmios a turistas de cruzeiros no Douro, ovacionou de pé. Jornais como o Público titularam o novo fado de Porto, Vozes de Amor e Resistência. Mas nem tudo era luz. Comentários online sussurravam escândalo lésbico e quando preconceitos velados. O conflito interno de Leonor explodiu numa noite de tormenta. Sozinha no estúdio, com chuva martelando as telhas como tambores de mourisca, ela duvidou. E se o nosso fado for de sofrimento eterno? Se magoarmos quem amamos? Inês, voltando de uma vernissage na Galeria Soares dos Reis, encontrou-a encolhida, viola abandonada. Amor, o fado é escolha. Escolhemos cantar, não chorar. Elas fizeram amor devagar, corpos entrelaçados como cipós entre padeira, sussurrando promessas ao som do trovão, um ritual de reafirmação puro e espiritual. Isabel, redimida mas marcada, tornou-se costureira para o estúdio, sendo jales bordados com motivos de gaivotas e ondas, símbolos de liberdade. Deixai-me reparar o mal, implorou ela. Leonor perdoou e juntas tramaram um projeto, um álbum visual com músicas de Leonor ilustradas por Inês, financiado por uma campanha no Patreon de artistas portuenses. O sucesso foi modesto, mas empoderador, fãs de todo Minho enviavam mensagens, o vosso amor inspira o nosso. O alto trunfo veio com a gravidez inesperada de Dona Maria, não, espera, a mentora anunciou uma turnê, venham comigo a Lisboa, meninas. O fado de Alfama precisa de sangue novo. A viagem, de trem pela linha do Douro, foi epifania. Parando em Pinhão, terra de quintas vinícolas, elas colheram uvas maduras, suco roxo manchando dedos como sangue de deuses pagãos. Em Lisboa, sob os arcos do aqueduto das Águas Livres, Leonor cantou em casas de fado como Senhor Vinho, onde Amália outrora reinou. Inês expôs na Lisboa Factory quadros que fundiam Porto e Tejo em hinos lésbicos velados. Mas o clímax se avizinhava em Porto. Dom Afonso, rancoroso, uniu-se a conservadores locais para boicotar o estúdio, petições na Câmara Municipal alegando imoralidade pública.
A notícia explodiu como fogos da queima das fitas, Casa de Fado acusada de propaganda invertida. Manifestantes, velhos devotos com terços, piquetaram a Ribeira, gritando salmos contra o pecado moderno. Inês e Leonor, do sótão, viram a multidão como formigas enfurecidas. É o nosso teste de fogo, disse Inês, pegando o pincel. Leonor, afinando a viola, cantemos mais alto. A resposta foi um concerto aberto na Praça da Liberdade, sob a estátua de Dom Pedro IV. Com o apoio de Dona Maria e aliados da comunidade querportuense, um grupo discreto que se reunia na sauna da Baixa, elas subiram ao palco improvisado. Leonor cantou Fado da Liberdade, voz rasgando o ar. Contra o vento, o amor voa Porto, ouve o nosso fado. Inês projetou imagens, casais entrelaçados em azulejos, rios de cores vivas. A multidão dividiu-se, vaias de uns, aplausos de outros, mas no fim, o amor prevaleceu. Jovens, inspirados, formaram um círculo de mãos dadas, cantando refrões. Dom Afonso, confrontado pela própria filha, uma moça de 20 que revelara ser gay, recuou, envergonhado. O boicote dissolveu-se como névoa ao sol. Mas a vitória custou caro. Leonor, exausta, desmaiou no palco, o stress revelando uma úlcera, herança da pressão familiar. Na recuperação, no Hospital de São João, Inês velou-a, traçando mapas de veias no braço da amada. Sem ti, sou tela em branco. Leonor, fraca mas sorridente, então pinta-nos eternas. Dona Rosa e o Sr. Manuel visitaram juntos, um milagre de reconciliação. Filhas. Aprendemos devagar, mas aprendemos. O episódio fortaleceu-as, transformando o estúdio em farol. Elas lançaram o álbum Saudade Dupla, com faixas como Ribeira Secreta, um sucesso que ecoou até no Brasil, terra de modinhas ancestrais. Com o furor do boicote dissipado como fumaça de cachimbo nas tascas da Invicta, Inês e Leonor encontraram um ritmo novo, um fado maduro, temperado pela provação. O estúdio na Ribeira transformou-se em hub criativo, tardes de ensaios com fadistas emergentes do norte, noites de pintura sob luzes de neon que piscavam como estrelas no Douro. Leonor, recuperada da úlcera com chás de erva doce de Trás-os-Montes e repouso forçado, compunha com renovada profundidade letras que entrelaçavam amor pessoal e herança coletiva. Nas caves de Gaia, o vinho guarda segredos como o nosso amor, envelhecido no silêncio. Inês, inspirada pela resiliência, iniciou uma série de murais pela cidade, azulejos da alma, retratando figuras anônimas de amantes em silhuetas, coladas nas paredes da Rua da Rebeleira e da escadaria dos Guindais. Cada peça era um ato de defiance, celebrando a diversidade de Porto, marinheiros que herdam das docas antigas, mulheres de Giles em abraços proibidos. A polícia municipal, pressionada por petições progressistas, permitiu-as como arte efêmera e turistas fotografavam-nas para Instagram, espalhando o fado visual globalmente. A reconciliação familiar floresceu devagar, como videira em terra árida. O Sr. Manuel, agora avô honorário do estúdio, visitava semanalmente, trazendo garrafas de vinho do Porto de 1997, ano do nascimento de Inês, e histórias de sua juventude nos anos da Revolução dos Cravos. Naqueles dias, sonhávamos liberdade. Hoje, vejo-a em vós. Ele até posou para um retrato, olhos úmidos refletindo a céu fundo. Dona Rosa, mais efusiva, aprendeu a tocar pandeiro, juntando-se aos ensaios com batidas ritmadas que evocavam romarias da Forada. Isabel, redimida, tornou-se ponte para a comunidade. Como costureira, criou figurinos para o grupo, vestidos fluidos de chita estampada com motivos de fado, Giles bordados com fios de ouro de Gondomar. Seu casamento com o aprendiz de sapateiro, numa cerimônia simples na Capela das Almas, incluiu Leonor como madrinha, um gesto de fechamento. Aprendi que o ciúme é veneno, o perdão é vinho, confidenciou ela. Mas o verdadeiro teste veio de dentro, o ciúme sutil de Leonor pelo sucesso crescente de Inês. Uma exposição solo na Fundação Serralves, com quadros vendidos para colecionadores de Lisboa, levou Inês a viagens curtas, deixando Leonor sozinha com a viola e dúvidas. E se o mundo te levar, como o rio quase me levou, confessou ela numa carta deixada no travesseiro.
Inês, voltando de comboio, encontrou-a na estação de São Bento, azulejos de cenas bíblicas testemunhando o reencontro. O mundo é vasto, mas o meu porto és tu. Elas caminharam pela Avenida dos Aliados, mãos unidas abertamente pela primeira vez em público, desafiando olhares com o orgulho de quem sobreviveu ao fado trágico. O amor se aprofundou em rituais diários, manhãs partilhando meias de leite com pastéis de Belém trazidos de Lisboa, tardes passeando pelo parque da cidade, o maior de Portugal, onde o ar cheirava eucaliptos e liberdade. À noite, deitadas na rede do sótão, contavam estrelas através da claraboia, sonhando expansões, uma turnê pelo Douro, cantando em quintas vinícolas. Leonor gravou um dueto com Dona Maria, Mães do Fado, homenageando mentoras e mães biológicas, uma faixa que tocava rádios locais e emocionava ouvintes anónimos. O conflito externo ressurgiu disfarçado, uma oferta tentadora de uma gravadora lisboeta para Leonor, exigindo mudança para Alfama. Porto é pequeno para ti, diziam os executivos, com ternos de Mafra. Leonor hesitou, o coração dividido como dor em confluência. Inês, sentindo a fissura, propôs: vamos juntas. Ou ficamos e crescemos aqui. Após noites de debate, regadas a vinho verde de Monção, escolheram ficar. Porto era sua raiz, seu fado enraizado. O clímax pessoal irrompeu numa crise de saúde do Sr. Manuel, um infarto durante a vindima em Gaia. No hospital, rodeado de monitores que bipavam como ritmos de morna cabo-verdiana, ele chamou as duas. Inês, Leonor. Perdoem o velho teimoso. O vosso amor é o que me salvou, mostrando que o coração bate além do sangue. Elas choraram, prometendo cuidados. A recuperação foi lenta, mas transformadora. Ele mudou-se para o estúdio, virando guardião noturno, contando lendas de Egas Muniz às visitas. Com isso, o círculo ampliou-se. Aliados Quer de Porto, o coletivo Arco-Íris do Norte, que marchava na Pride da Baixa, convidaram-nas para um evento, Fado Arco-Íris, misturando tradições com hinos modernos. Leonor cantou, Inês projetou, e a noite terminou em abraços coletivos, bandeiras multicoloridas tremulando contra o céu noturno. Mas a traição final veio de onde menos esperavam. Um ex-amante de Inês, um pintor de Coimbra que visitara o ateliê anos antes, publicou um artigo difamatório num blog obscuro, acusando-a de plagiar emoções alheias para a agenda ideológica. O escândalo reabriu feridas, com trolls online atacando o estúdio. Leonor, furiosa, defendeu publicamente: o amor não plagia, cria. Inês, ferida, pintou um autorretrato em chamas, catarse em tela. Juntas, contra-atacaram com um live stream, Leonor cantando Fado da Verdade, Inês desenhando ao vivo. Milhares assistiram, do Minho ao Algarve, e o apoio inundou, mensagens de solidariedade, encomendas de arte. O ex foi silenciado pela própria vergonha. Na calmaria pós-tempestade, elas celebraram o aniversário de 10 anos de amizade resgatada do Rio, com uma viagem ao Gerês, terra de cascatas e lobos. Acampadas à beira de uma lagoa, sob estrelas como confetes de São João, renovaram votos. No fado da vida, és minha melodia eterna. O outono de 2025 desceu sobre Porto como um chão de melancolia suave, folhas de castanheiro dançando nas calçadas da Foz como notas de fado esquecidas. Inês e Leonor, agora na flor dos 30, não, espera, ajustando a linha temporal, 28, colhiam os frutos de uma década de lutas e canções. O estúdio, batizado Fado Ribeirinho, pulsava como coração da cidade. Concertos semanais atraíam multidões, de estudantes da Universidade do Porto e imigrantes regressados do Canadá, todos sedentos de saudade partilhada. Leonor, com disco de platina regional por almas entrelaçadas, era ícone discreta. Inês, com monografia na Biblioteca Almeida Garrett, via seus murais replicados em postais turísticos. A família, outrora fonte de dor, tornara-se pilar. O Sr. Manuel, recuperado e radiante, gerenciava as reservas de vinho do estúdio, recomendando Tawny para os românticos e Ruby para os rebeldes. O amor, como o Porto, melhora com o tempo, dizia ele aos visitantes, piscando para as filhas. Dona Rosa, agora avó postiça de netos imaginários, cozinhava francesinhas para os ensaios, temperando com alho e segredos de perdão.
Isabel, casada e mãe de um menino ruivo como Leonor, trazia rendas de Vila do Conde para os figurinos, sua traição uma cicatriz desbotada em lição de humanidade. Dona Maria, a mentora eterna, partira para o além no entardecer de verão, deixando herança, uma viola da rocha de 1920 palavras gravadas. Cantai o fado com o coração aberto, meninas. A saudade não mata, liberta. Seu funeral na Sé foi concerto espontâneo, Leonor liderando Grândola, Vila Morena, hino de abril, misturado a lamentos fadistas. Inês pintou um mural fúnebre na parede da casa, Dona Maria como sereia do Douro, viola nas mãos, olhos virados para o mar. O amor delas, testado pelo fogo, amadurecer em profundidade serena. Não mais roubado nas sombras, mas vivido à luz do dia, passeios de elétrico pela Marginal, parando na praia de Salgueiros para beijos ao pôr do sol, jantares em tascas de sedufeitas, partilhando robalo grelhado e histórias de futuro. Quero uma vida contigo, Leonor, filhos adotivos correndo pela ribeira, um jardim de jasmins no nosso sótão. Leonor, olhos verdes brilhando como esmeraldas de Monchique, respondia, e eu, uma casa cheia de música, onde o nosso fado ecoe para sempre. O último conflito surgiu sutil, como brisa antes da borrasca, uma oferta de residência artística em Paris para Inês, pela Alliance Française, celebrando a nova vaga lésbica europeia. A tentação era grande, Louvre, cena, liberdade absoluta. Mas Leonor, sentindo puxão, confessou numa noite de insomnia, vai, amor. Eu sigo no próximo trem. Mas e se o fado nos separe? Inês, traçando o rosto dela à luz da lua, negou, Paris é belo, mas Porto é casa. O nosso amor não precisa de pontes estrangeiras. Elas declinaram juntas, optando por um workshop local, Arte e Fado Quer no Norte, financiado pela Câmara. O evento lotou o Coliseu do Porto, com palestras de académicos de Coimbra e performances de tunas mistas. Ali, entre viola de fado e brimbaus brasileiros, eco de colónias perdidas, elas compartilharam sua jornada. Do resgate no Rio à traição familiar, o amor nos forjou como o aço de Toledo. O ápice emocional veio na véspera de Natal, na Romaria de São João de Gaia, não, na Missa do Galo na Igreja de São Pedro dos Clérigos. Sentadas no banco de família, com o Sr. Manuel entre elas, ouviram o Evangelho de amor universal. Lágrimas escorreram quando o padre, aliado secreto, abençoou todas as uniões do coração. Após, na Rua Nevada, raro em Porto, dançaram uma valsa improvisada sob flocos, ao som de um acordeão errante. Anos se passaram em montagem de memórias, casamento civil em 2028, numa quinta do Douro, com rios de vinho e fado ao vivo, a adoção de duas irmãs órfãs de Vila Real, batizadas Maria e Amália, o estúdio expandido para a escola, ensinando os jovens a cantar sem medo. Inês publicou Pinturas de Saudade, um livro de arte com prefácio de Leonor, esta, Fados Secretos, coletânea premiada no Festival de Évora. O fim, humanamente perfeito, veio numa tarde de verão 20 anos após o resgate. Sentadas na margem do Douro, idosas mas vibrantes, cabelos grisalhos como névoa, mãos envelhecidas entrelaçadas, Leonor cantou pela última vez. No rio da vida, o amor é a corrente que nos leva ao mar eterno. Inês, pincel na mão, esboçou o momento, duas silhuetas contra o pôr do sol, eternas. Porto, testemunha silenciosa, sussurrou seu fado, não de perda, mas de plenitude. O amor delas, secreto outrora, tornara-se lenda, um hino à resiliência portuguesa, onde a saudade se transmuta em esperança. E assim, no pulsar do Douro, Inês e Leonor enfrentaram o destino, não como vítimas, mas como autoras de seu próprio canto.